Recentemente a Steam anunciou o Steam Deck, o seu console portátil que também vai funcionar como PC. Pois bem, eu trouxe para vocês um vídeo abordando tudo o que sabíamos sobre o console. Então a gente já falou de preço, da proposta, do hardware que vai estar embutido, reserva, enfim, falamos muita coisa. Só que tem algumas dúvidas bem pontuais que o pessoal ainda questiona, né? A Steam que foram reveladas posteriormente. Então, nesse vídeo, eu vou estar abordando com vocês as dúvidas mais frequentes para você se preparar aí. Imagino que muitos de vocês, assim como eu, estão aí aguardando muito por esse hardware. Eu, pelo menos, estou e estou correndo atrás aqui para conseguir o meu. Então, essa é a proposta do vídeo de hoje. Várias perguntas frequentes aí para te ajudar nessas dúvidas, tá bom? Espero que vocês gostem aí do vídeo. Redes sociais e o canal estão na descrição. Se vocês quiserem acompanhar minhas lives, rolam lá na Twitch, é só seguir Leps TV, tá, galera? Dito isso, então, bora pro vídeo. É o seguinte, meus amigos, vamos lá que tem bastante informação para a gente trazer aqui para vocês nesse vídeo, tá? Começando aqui, acho que a gente pode falar na entrevista recente, né, que eles concederam para a IGN, onde novas informações foram trazidas, tá bom? Então, uma coisa que foi discutida lá sobre a questão de frame rate, né? Recentemente a Steam deu uma declaração de que a performance desejada para esse console seria 30 FPS. Isso gerou uma discussão, né? Um burburinho aí. De forma geral, que as pessoas, ué, por que que vai limitar 30 FPS? Mas não é bem o limite, tá? O hardware do console foi pensado para ultrapassar isso, mas 30 FPS é o que é considerado o mínimo para um jogo durante o período de testes, né? E durante o desenvolvimento do hardware. Eles já deixaram isso claro, tá? Então a gente tem muito jogo mundo aberto, gigantesco aí. Que, né, você olha para um portátil, é meio que natural muitas vezes você pensar que ele vai rodar em 30. Ok, a gente está falando de uma plataforma forte, mas ela ainda é um portátil ali na sua natureza. Então, é normal que alguns jogos vão rodar em 30, jogos um pouco mais leves vão chegar aí nos 60, tranquilo, beleza? E como ele vai ser um PC, de certa forma, você vai ter customização. Vários jogos você pode sacrificar um pouquinho a resolução, focar ali na performance. A ideia se mantém a mesma, tá? Esse é um ponto. Outra coisa, tá, galera, muito questionada, é a questão de jogos sem controle, né? Jogos que foram pensados para mouse e teclado. Vai ser possível jogar no Steam Deck? Já foi dito, Steam Deck vai suportar mouse e teclado, você pode ligar. Jogar normalmente na sua TV, jogar normalmente apoiando ali o console na telinha, mas ele vai ter um sistema chamado de Steam Input que vai permitir você configurar várias entradas diferentes, tá? Como vocês viram ali no Steam Deck, ele tem dois micropainéis ali de toque que ficam logo abaixo dos analógicos que são para essa parte de toque, né? Vai simular um pouquinho desse trabalho que o mouse faz. E você também tem os botões traseiros. Se você não viu isso, a gente mostrou no vídeo passado. Lá tá tudo exemplificado, bonitinho, tá? Então, eles estão fazendo essa forma de configuração de input que para a maioria dos jogos, né, vai conseguir já resolveu o seu problema, você vai conseguir jogar um jogo que era jogado no mouse e teclado só com essa customização de input, tá? Então, você consegue customizar muita coisa aí, com até 16 teclas, né? Fazer várias macros ali e tudo mais. E quando você apertar ali a parte de trás, né? Aquela parte daqueles botões traseiros que eles colocaram, vai ser possível personalizar para você abrir grupos de atalhos completamente diferentes, tá? Então você tem quatro teclas traseiras ali. Se você gastar um tempinho customizando os inputs para cada coisa, vários jogos aí você vai se dar bem, vai conseguir jogar de boa, tá?
Uma dúvida que fica para mim ainda é a questão de jogos, tipo, um jogo RTS. Sei lá, um StarCraft da vida, que você circula assim, sabe? Várias unidades, você controla tropas. Eu acho que esse tipo de jogo realmente é muito complicado você não ter um teclado, né? Mas, vamos ver. Eu, particularmente, nunca testei algo desse tipo num dispositivo assim. Não sei se vocês já testaram em algum outro dispositivo portátil que tenta simular um PC. Se alguém já teve essa experiência, deixa aí nos comentários para a gente saber. Eu acho que jogos que exigem uma precisão de um nível de um StarCraft da vida assim, ser muito difícil você simplesmente ignorar. Mas eu acho que tem muitos outros jogos aí, né? Sei lá, um Skyrim da vida, alguma coisa assim que você pode fazer simplesmente alguns atalhos ali que já vai resolver a sua vida e você vai continuar jogando de boas, tá? Lembrando que ele tem o um giroscópio, então se você tá jogando um Call of Duty da vida, né, um jogo FPS, usa o giroscópio, você pode mirar ali, vai ter uma precisão muito boa também já te auxiliando nisso, tá? Giroscópio é uma grande adição e dá aquela precisão bem próxima ali do mouse também, já que você posicionou rapidinho, você já consegue, né? Isso no Nintendo Switch é muito comum também e o pessoal adora a utilização do giroscópio, tá? Outra coisa muito questionada é sobre quantos jogos, né, ou quais jogos de fato o console, o Steam Deck vai suportar. E durante a entrevista, o engenheiro lá responsável respondeu que o compromisso deles inicial, né? Pelo menos é tipo assim, toda a biblioteca da Steam. E ele disse com essas palavras, tá? Olha só. Ele disse que, tipo, basicamente, eles ficaram um período testando, né? Vou ler aqui que é melhor. Abre aspas. Estivemos olhando para vários jogos nos últimos anos no catálogo. Mas o verdadeiro teste para nós foram os jogos que estavam saindo no ano passado. Eles simplesmente não podiam funcionar muito bem nos testes anteriores, né? Nos protótipos e arquiteturas que estávamos testando. Porém, esta é a primeira vez que alcançamos o nível de desempenho necessário para realmente rodar a última geração de jogos sem problemas. Todos os jogos que queríamos que fossem jogáveis são, na verdade, toda a biblioteca Steam. Não encontramos algo que poderíamos jogar nesse dispositivo que ele não poderia controlar. Ou seja, da forma que ele declarou aqui, fecha aspas, tá? Dá a entender que até StarCraft, jogos RTS, assim vão rodar, tá, pessoal? Então, se você pensar aí, pelo menos a promessa deles é biblioteca da Steam, mas já foi dito que vai funcionar com um PC. Você vai poder instalar várias outras coisas também, tá? Aí nisso aí você já pode pensar, olha, você tem dezenas de milhares, centenas de milhares de jogos indies. Você tem também dezenas de milhares de jogos em Flash. Você tem só na biblioteca do Google Play, né? Se você instalar um emulador de Android, são mais de 470 mil jogos. Né? Aí a gente pode falar em emuladores, né? Mais de 4 mil jogos aí de PS2, jogos de Nintendo Wii U, jogos de Nintendo DS, Game Boy Advance, PSP, por aí vai, né? Então, emulador, se você for colocar ali, enfim, vai rodar coisa pra caramba, tá? E eles já falaram também que jogos não Steam, né? Jogos Windows, Proton, no caso. Eles vão conseguir jogar também. Você pode apenas iniciar. Ali vai ter algum. Não sei se você vai rodar isso instalando um Windows, tá? Porque eles já falaram que você pode instalar o Windows. Você vai instalar o Windows à parte, se você quiser. Você pode rodar o Windows ali, independente. Você vai poder fazer o dual boot nesse console, tá? Ou não sei se eles estão fazendo ali um esquema de. Tipo, levar as bibliotecas. Eles falaram: olha, a Valve disse que o seu plano é fazer com que todos os jogos da Steam funcionem através do Proton no lançamento, tá? Isso aqui
foi reafirmado posteriormente, isso inicialmente, né, depois posteriormente foi dito novamente na entrevista da IGN, já afirmando que eles não encontraram nada que não rodasse referente à Steam. Tá? Então é bastante coisa, meus amigos. Inclusive, realidade virtual foi questionado também. Olha, vai rodar realidade virtual? Falaram o seguinte, nós não estamos otimizando a performance com foco na realidade virtual, mas ele já tem todas as entradas necessárias para você rodar uma realidade virtual. Então, sim, né? Foi deixado meio que no ar que experiências de realidade virtual muito pesadas, muito provavelmente você não vai ter a performance desejada nesse hardware específico. Mas jogos de realidade virtual mais leves, você vai conseguir jogar, porque ele já tem todas essas entradas ali prontas, pensadas para isso. E reza aí, né, bastidores de que a Steam pode estar trabalhando também numa entrada aí de realidade virtual para trabalhar futuramente aí com o console ou com futuros updates dele, tá? Mas é bom você saber disso, já tem toda essa preparação, o console já tem as entradas, periféricos necessários aí para rodar a realidade virtual, pelo menos jogos um pouco mais leves, tá bom? É outra coisa aqui que a gente pode falar, né? Muito questionado também, você vai poder jogar qualquer controle, mouse, teclado, suporta, isso aí tá tranquilo. Que outras coisas você pode fazer do PC, né? Você vai poder instalar mods normalmente nos seus jogos. Ah, saiu lá The Witcher um mod específico. Instala o mod, roda normal. Ah, saiu um mod para o meu Monster Hunter Road. Vai lá, instala o mod normal, tá? Sem problema algum, vai poder ser feito também no Steam Deck. Outra coisa que tem sido muito questionado, se é recomendado desinstalar o sistema operacional que ele vai vir. Ele vai vir com Steam OS 3.0. A Steam já falou, não recomenda desinstalar. Recomenda usar ele, tá? Apesar de você poder instalar outros sistemas operacionais, Linux e Windows, por exemplo. Só que aí você vai fazer isso num sistema de dual boot. Ah, eu quero usar o Windows. Beleza, então deixa o SteamOS aqui do lado, faz o boot no Windows, usa alguma coisa específica que você quer lá no Windows, fechou? Basicamente essa é a ideia. Qual a versão eu devo comprar, né? Tem a versão de 64 GB, que é mais barata, tem a versão aí de 256, né, SSD, e a de 512. Lá nos Estados Unidos, que eles têm uma qualidade de vida melhor, né, é considerada a versão de entrada de 256 GB SSD, tá? Agora, se você tiver condições de pegar a maior, né, a mais parruda, 512, pensando que vários jogos hoje em dia ocupam bastante espaço, seria a versão ideal. Só que a gente tá no Brasil, a gente ainda não sabe nem o preço que essa brincadeira vai chegar aqui. Mas supondo que você tenha aí dinheiro necessário, uma forma, um conhecido de trazer lá de fora para você, pagando o valor do dólar, eu acho que ele fica num valor ok, né? Se não for importado, já colocando o lucro da galera aqui, né, que eu acho que vai chegar bem caro, se você tivesse a condição de trazer de lá, eu pegaria a versão mais parruda. Mas lembrando que, se você pegar a mais básica, ele tem a entrada micro SD, você pode comprar um micro SD de 1 TB aí, sei lá, alguma coisa assim de qualidade, colocar ali também e já vai te segurar as pontas, tá? Mesmo que você não tenha essa versão com o SSD. Ok, pessoal? Vamos dar uma olhadinha aqui que eu separei para vocês mais algumas dúvidas frequentes, tá? Outra questão foi se o SSD vai ser substituível, né? Olha, eles disseram que sim, o SSD vai ser substituível, eles fizeram de uma forma que não foi pensada para o usuário final, que não é experiente em eletrônica, fazer essa troca, tá? Mas para o cara que está habituado no dia a dia, mexer com hardware, mexer com eletrônica, o cara vai conseguir fazer essa troca. Então, sim, não é algo soldado, impossível de trocar. Estragou meu SSD, comprometeu o hardware. Não. O cara que mexe com eletrônica vai conseguir trocar. Se pá, vai conseguir até substituir por outro modelo.
tá? Então, isso aí já está respondido também, que é uma dúvida que muita gente, pô, vai estragar o SSD, perdi o hardware. Não, foi feito de forma que possa ser substituível. Ele vai suportar 4G? Não, somente Wi-Fi. Então, mas você pode ali, por exemplo, pendurar, né? Você coloca seu celular para compartilhar o 4G, ele acessa o seu celular como se fosse Wi-Fi, você joga ali online sem problema algum, tá? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa importante que eu posso trazer para vocês aqui. Se você pode usar a sua carteira da Steam, os fundos da Steam para comprar os jogos, normal, sua biblioteca da Steam vai estar ali toda também funcional, pode pegar e já começar a jogar os jogos que você já tem comprados na Steam, sem problema algum. E acho que isso é o principal, meus amigos. Bastante coisa, né? Bastante coisa, inclusive. E é o que eu falei pra vocês, vocês podem instalar outros sistemas operacionais, só não desinstalar o SteamOS, que é o sistema operacional que vai vir já junto aí do console, tá bom? Então, se esse vídeo foi útil para vocês, não esquece de deixar avaliaçãozinha, comentário, tá? Aí, se respondeu as suas dúvidas, se você também está aguardando, procurando uma forma de comprar. Eu ainda estou tentando reservar o meu, tentei fazer uma conta da Steam lá dos Estados Unidos, só que ele ainda detectou que a minha conta está no Brasil, ainda não consegui fazer a minha reserva. Se eu descobrir uma forma melhor, uma forma de preço, aí trago para vocês também, tá bom? Então, meus amigos, se você é novo por aqui, fica com o convite para se inscrever no canal, dá uma olhada nas nossas redes sociais, meus demais canais aí na descrição também. Fechou? E não esquece de dar essa moralzinha para nós. No mais é isso então, eu ficando por aqui, espero ver vocês nos próximos vídeos, um forte abraço, valeu e fui!